Para de cantar, Nonato, eu já acordei. Ainda faço uma sombra desse galo. Vai me responder, hein, garoto? E eu quero ver a cara do Dedé quando ele descobriu o sapo que eu botei dentro da bota dele. O quê? Eu já vou! Olha, espera que daqui a pouco eu vou contar pra você tudo que aconteceu lá dentro, tá? Eu já volto, até já. Bom dia, colegas! Dormiram bem? Marieta, ué, cadê o galo? Ah, passou a noite fora? Não te falei que aquele galo é sem vergonha? Não, não, Jurema, não quero nada com você. Você é do Didi. Fica quietinho aí, tá? Clotilde! Clotilde! Clotilde, eu vi seu nome escrito. Aonde? Na bundinha do mosquito. Solta a franga, solta. Solta a franga. Saiu pra tirar leite? Ué, vai ver que ele cafundiu com o boi de novo. Ô, Dedé! Ah, o que não mata, engorda. Rápido, mimoso. Didi tá chamando. Me ajuda! Outra vez, Mimosa? Nossa, que bagunça! Sai, criança! Sai daqui! Pai, que bagunça! Eu já não aguento. Ué, cadê o coador? Não, aqui. Bom dia, mano. Ué, o café não tá pronto? Bom dia, bom dia. Eu tô com uma fome danada. Deixa eu ver aqui. É uma delícia, hein? Você caprichou, hein, Didi? O que é isso? O que é isso? Quer fazer café? Na meia? Já tomou café em coisas piores, tá reclamando. Ali não fala muito, não. Porque se tu entrar no chiqueiro, vai ser difícil separar. Fala em poico. Fala em poico. Eu vou tomar banho, que tá bravo. Ovo aceso é o meu forte. E ainda crocante. Mussum! Cadê a água? Ai, meu Deus! Onde que está o respeito pela paz do trabalho dos outros? Será que isso ainda funciona? Faz tanto tempo que eu não tomo banho.
Ô, oh, querida, você é o ápice da minha criação de mer. Um pouco forte. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Ô, Su, procura manteiga aí. Ô, mano, pega a manteiga. Quentinho. Pãozinho, tá quente? Quentinho. Manteiguinha. Vai fundo, vai fundo. Manteiga! Manteiga, manteiga, manteiga! Tá boa a manteiga, né? Já passou ferro na minha camisa? Já passei. Vai, tá aí, passadinho, ó. Ah, irmão é pra essas coisas. Isso. Pra essas coisas, mas só eu que faço tudo. Eu faço outras coisas. Outro só come aí, ó. Oh, beleza, ó. Tá bonito, é. Obrigado, vai. Que caixa é essa, hein, Didi? Isso aqui é a caixa que a nossa mãe guardava as recordações da família. Ó, primeiro dente de leite do Zacarias, primeiro dente de café do Mussum. Então eu vou arrumar o caminhão que eu vou pra cidade agora. Peraí, leva a gente dessa vez, leva. Eu queria dar uma voltinha, né, leva a gente. É, sempre a mesma coisa. Sempre esse papo furado e nós nunca vamos a lugar nenhum. É isso mesmo, leva. Deixa. Vou arrumar o caminhão, vou arrumar o caminhão. Casamento bom foi esse aí. Os dois velhinhos ainda namoravam. Eita, fogo no fogo. É, velho. Tá faltando alguma coisa aqui nessa fazenda. Será que é? Vida boa, boa nada. Sem mulher pra namorar. Vida boa. Galinha, teia de aranha no banheiro e na cozinha. A minha teia tá furada, sem ninguém pra consertar. E o coração querendo alguém pra se esquentar. De dia eu corto lenha, faço tudo pro meu bem. De noite acendo o fogo, que é só nós dois e mais ninguém. De dia eu corto lenha, faço tudo. Vida boa, boa nada, sem mulher pra namorar. Vida boa, boa nada, tô querendo é me catar. Vida boa, boa nada. Pela direita, começou, triplou, vai entrar, Quem quer dinheiro? Olha o pacotão, olha o Brasil.
Moça, quer casar comigo? Boa noite, senhor Didi. Até que enfim. Pois é. Cidade cresceu, né? Última vez que eu vim aqui, tinha 10 lojas. Agora tem quase 11. O de sempre, senhor Didi. Boa noite, dona Marieta. Como vai essa rima? Ué, seu Didi. O senhor está tão bem. São seus belos olhos. Não. Sabe o que é, dona Marieta? Eu queria falar com essa senhora que eu ando tão solitário. Ah, não diga, mas pra quê? Eu tô aqui. Será que a senhora não tem uma prima, um amigo, uma coleguinha ou uma irmã que não fosse muito parecido com a senhora, que sabe lavar, passar, cozinhar, andar de trator e fazer comida pra 5 pessoas? Ah, vai plantar batata. Não, isso ela vai fazer também. Vai. O senhor não está querendo uma mulher, o senhor está querendo uma escrava, não é? Qualquer coisa serve, eu estou afim de qualquer coisa, tá? Nossa, como é, senhor Didi? Tá, pendura aí que eu já volto. Grande gatinha, dona Maria. Tá vendo? Me paquerando, o senhor Didi me paquerando. Senhor Didi, chegou com o senhor há 2 meses. Obrigado. Queridos irmãos, escrevo para pedir que deixe os meus filhos passarem uns dias com vocês na fazenda. A novidade é que eles foram convidados para cantar aí na próxima festa do rodeio. Carinhos de Dedunza. Sai o hambúrguer! Já vai! Cheeseburger! Já vai! Hambúrguer! Com muito molho! E rápido! Com pouco molho e rápido! Conhece a piada dos dois caipiras que vieram morar na capital? Um perguntou pro outro, onde é que você mora, caipira? O outro falou assim, eu moro naquele edifício ali. Aí, qual é o seu andar? Meu andar é assim. Sai uma pizza! Mais rápido, Minas! Mais rápido! Velho, amigo, me ajuda aí, estou atrasada. Um monte de coisa para fazer. Ô, Joana, dá uma sentadinha aqui comigo. Me solta, expedita, eu tô trabalhando. Para de trabalhar um pouco, poxa. Moça! Ah lá, tem um freguês me chamando. Me solta, vai. Expedita, me solta, eu tô trabalhando. Só um pouquinho, mãe. Moça! Não é com você, não é com ela? Pega mais. Problema. Senhor, o que é que vai querer? Na verdade, eu queria uma mulher para casar. Tá, só que aqui a
A gente só vende sanduíche, refrigerante. Eu tô falando sério, moço. Eu não sou que nem aquele cara, não. Eu não trato mulher assim, não. E olha lá. Aquele cara tá apontando pra cá. Eu sou do interior, mas sou civilizado. Eu acho que eu vou tirar um sarro daquele panaca. Tá, moço, mas o que, que o senhor vai querer? Uma mulher pra casar. Deixa comigo aí, bruto, que eu resolvo esse problema aí. Não, olha o seguinte, acho que você devia até casar com o Jean João aqui. Olha como ele é bonitinho. Olha o chapéuzinho dele, bem abençoado. Aí o paletó dele. E é forte, moço. Olha como é forte. Deu muito que cá. Por favor, despedido, para com isso. Não falo não, o que é? Vai querer brigar, almocinho? Aqui, ó, quer bater aqui ou quer bater aqui? Olha, ou se quiser, pode bater senhor, aqui também, vem. Toma esse sorvetinho, cortesia da casa. O que ele falou não me preocupa. Eu vim aqui, não vim pra brigar. Moço, eu vim pra cidade, eu não vim brigar, não. Vem aqui, por favor. Aqui no canto. Eu vim pra fazer amizade aqui. Amizade? Eu não quero amizade com o campeão. Eu peço desculpa pelo que não fiz. Eu peço desculpa. Tá, tá legal, tá legal. Pega ele! Pega ele! Esse caipira tá nos dominando! Para, para, para! Pega ele! Pega! Vamos, acabe com ele, seu Deus! Vai, vai, vai! Seus trocos! Vamos acabar com ele! Porque Deus mata essa cidade! Não tem mais mato aqui! Será que vou ter que eu mesmo, pessoalmente, acabar com esse caipira? Eu não sei seu nome. Didi. Pois é, Didi, eu acabei de perder meu emprego. Moça, eu nem sei seu nome. É Joana. Joana, sou um fazendeiro, tenho umas terrinhas. Casa comigo. Eu vou pegar o bolo do casamento. Fica à vontade. Agora a casa é sua também. Irmãos. E eles moram por aqui? Não. Eles moram aqui. Deixa eu te apresentar, olha. Zacarias, Mussum e Dedé. Oi. Opa, gente, que beleza, já viu? Uma mulher pra lavar, passar, cuidar das galinhas, costurar roupa, meu Deus, que beleza. Mulher pra pegar na enxada, pra fazer a horta, pra cortar capim, com a folha. Esse pau, rapaz, tem mulher em casa. Pegar a pessoa da minha sala, vai cozinhar. O quarto é lá em cima? É. Vocês são todos irmãos? Do mesmo pai e da mesma mãe. Por quê? Por nada.
Ô, Didi, você não falou dos seus irmãos pra ela, não, é? Não deu tempo. Ah, vamos comer bolo, vamos. Bolo! Bolo! Opa! Não vai comer o casalzinho, não. Vou dormir. Bom de sono. Acordei cedo. É bom vocês dormir também. Acordar cedo, né? Vou dormir. Bom de sono. Então. Vou dormir. Engraçado. Quando a gente vai dormir é que as estrelas aparecem. Você sabia que cada luz que a gente apaga aqui embaixo acende uma estrela lá em cima? Então, vamos dormir para acender as estrelas? Não. Meu pai sempre dizia que todos nós temos uma estrela protetora no céu. Qual será a minha? Procure. É, eu dormi que eu estou com sono. É, pode dormir mesmo. A cama é toda sua. O que foi, amor? Ô, Didi, por que que você não me contou sobre seus irmãos? Simplesmente porque você não perguntou. Vem dormir, amor. Acho bom dormir que o galo acorda a gente mais cedo. É mesmo, é? Então, boa noite. Isso é lugar para se esconder? Sai fora, Tarciso. Você é criança, não pode participar dessas coisas. Tá? Tarciso.
Assis, eu tô em lua de mel, entendeu? Sai fora, sai fora. O que vocês estão fazendo aí? Criaturas abomináveis! Sai fora, sai fora! Sai fora, selvagem! Linda noite, né, Didi? Acabei de falar duas vezes isso agora. É? Noite linda? É. Então você vai ver as estrelas. O quê? Não, vai não, ver. Não, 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 não. Que foi isso? Quem tá aí? É só um gatinho. Quem tá aí? Ah. Uma vaca no telhado? E é sem rabo. Animais abomináveis! Selvícolas! Pré-histórico! Criatura... Selvagem! É o gato! Eu não aguento mais! Animais, vocês são... Amor! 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 Joana! Hoje eu vou dormir no celeiro! Amor! Joana! Hoje é a nossa lua de mel, amor. Se as coisas não correrem certo, o nosso casamento acaba aqui. E eu não quero isso. Nem eu quero isso. Vem cá. Assim não, aqui. Amor. Tesourinho, garoto, sai fora! Sai fora daqui! Isso é hora de partir, garoto! Vai embora, vai pra casa! Didi! Didi! Onde é que você se meteu? A flor! Da nossa comida, viu? Porque quando ela crescer, eu vou fazer uma salada bem gostosa pra você, tá? Tchau. Já tá na idade de você lavar certas partes sozinho, né, filho? O Belize, fica calmo. Relaxa que é só um por semana. É um banho, mas é feito com responsabilidade e no bom sentido. Relaxa. Relaxa! Solta, filha, aqui. Agora é bem. Ah,
Ana, seja bem-vinda a este palácio. Esse lugar é seu. E seus irmãos? Não vão comer? Chega! Olha, que ou vocês mudam, eu não fico mais aqui nessa casa! Mas ela é bem mal educada! Mal educados são vocês! Fazer isso na frente da moça educada, vocês não são civilizados! Dá um pedaço aí. É minha coxinha. A Joana tem razão. Se a gente não mudar de modo, ela vai embora. É. E quem é que vai fazer comida gostosa pra gente? E quem é que vai fazer essa roupa ficar tão limpinha como tá agora? Bravo filhado, hein? Então, sim. Na sala. Você não queria tudo limpinho? É, estamos limpando. Mas, olha, pode deixar que eu vou fazer isso pra vocês. É, eu vou deixar a casa bem limpa e vocês bem limpinhos também. Didi, eu não sabia que você tinha irmãos assim tão bonitinhos. É que eles não tomavam banho? Se eles souberam que o homem é feito de barro, e barro dentro d'água amolece. Ah, recebi carta da nossa irmã. Puxa, faz um tempão que ela não dá notícia. Ela disse que tá tudo bem, manda um beijo pra todo mundo. E disse que os filhos dela, os quatro sobrinhos nossos, vão cantar e tocar na festa do rodeio da cidade. Tem mais. Ela pergunta se o sobrinho pode passar uma temporada aqui na fazenda com a gente. Claro que pode. Olha aí, pessoal. Agora que vocês viraram gente de verdade, estão civilizados, nós todos podemos ir assistir ao show do sobrinho de vocês. Não pode. Por quê? Não pode. Esses caras vão fazer confusão na cidade? Confusão, Didi? Ah, Didi, o que que há? Você que da última vez que foi até a cidade fez tanta confusão, mas tanta confusão, que tem gente querendo te pegar até hoje. O quê? Eles sim que fizeram confusão. Eu sou uma pessoa que sabe se comportar muito bem. Quem não sabe se comportar, fique sabendo que nós nos comportamos muito bem. Ligando o nome à pessoa. Ah, gente, eu quero apresentar vocês para os meus cunhados. Didi. Hein? Eles sumiram. Ih, vai dar uma merda. Quando ouve a voz do locutor. Ih, pessoal, olha um burro ali.
Aonde? Ih, chegou duas éguas. E a égua parece comigo, olha lá. Olha, tá cheio de vagalume na minha cabeça. Ei, amiguinhos, vocês sabiam da última? Já saíram os novos ossos no sabor. Vocês ouviram? O cachorro falou. Totalmente natural. Deve ter engolido no papagaio. Por que o cachorro na fazenda não fala? Porque na fazenda não tem escola pra cachorro, seu burro. Ai, Ih, olha lá uma mulher descascada. Trute, o pré-shampoo da mulher pós-moderna. Acende! Acende a luz, cara. Você aí, vem comigo. Nossa! Geral. E solta, e puxa embaixo. Solta o quadril, e pra frente, e pra trás. E pula, encoxa em cima, e perna embaixo, o quadril. Gente, o que é isso, hein? Ah, deve ser os cunhados da Joana. Já pode ser. E vem, e solta o pulo, embaixo, em cima, e... Vocês! Você que é o Mussum em carne e osso? Não. Mussum carne viva e sou um colosso. Vamos dar um pinotinho. Sabe que você é a flor mais linda do campo que eu já conheci? Ah, e você, coisinha fofa, deve ser o Zacarias, não é? E o telo tolo? É o meu marido esse aqui. Olá, prazer. Vai, tudo bem? Bom, você vai ficar por aí? Boa, depois a gente se vê. Então tá, um beijo. Tchau, tchau. Tchau. Joana, eu tô preocupada com aqueles três caras. Didi, para com isso, vai. A gente tem que se divertir. Você não sabe o que é três caras vindo numa cidade dessa pela primeira vez. Mas, Didi, a gente tem que relaxar. A gente quase nunca tá sozinho. Não sei, eu tô com um mau pressentimento. Se eu encontrar eles, eu vou botar uma coleira em cada um. Por quê, Didi? Não faz nada direito. Didi, olha o que que... Conseguiu! O que ele queria dizer com aquele negócio de fazer assim? Eu vou mostrar pra você como é um verdadeiro homem do campo. Acho. Mas vez paia, né? Ah, meu herói. Aqui, aqui. Muito bom! Eu aqui nessa cidade. Essa cidade tem um clima tropical. Eu não sei se é o ar, se é a noite. Eu só sei que eu tô que tô.
Vamos jogar argola? Que isso? Vamos jogar argola. Eu também tô querendo, mas na onde, senhor? Aqui. Hum? Aqui. Aqui. Isso. Vamos jogar argola? É o jeito. Argola, dona Argola. Aí. Ganha uma coisa bem bonita pra mim, viu? Bem, tesouro. Que é isso, Dani? Seu prêmio. Mas eu não queria esse prêmio, não. Eu quero a garrafa, sustentes, birites. Eu quero coisa... Alô, alô. Atenção, atenção, meus amigos, minhas amigas, por favor, cheguem mais. Aproximem-se. Isso, aproximem-se, porque vai começar agora. Eu tenho certeza que todo mundo está aguardando este momento. Vai começar agora o nosso grande espetáculo. Garotinhas, preparem-se, equilibrem-se em suas pernas, porque vem aí, Nil, Marcelo, Afonso e Marcos, o grupo Dominó! Estou aqui há poucas horas, acabo de chegar e já estou mal. Quero me mudar. Sem parar. A cidade cega, posso olhar, acostumado a ver o céu e o mar. O céu e o mar, onde é que eu vou morar? Sem a loucura do luar, sem o peso não dá pra virar. Logo no toalete que eu vou pro pau. Me espera aqui. Vai, mulher, vai. Meu nome é Ana. Afonso. Já sei. E o que que você não sabe? Qual o seu nome? Denise. Muito prazer. Eu não sabia que nessa cidade eu ia encontrar uma gata tão bonita como você. E agora que a gente sabe disso, a gente sempre vai voltar aqui. Acho bom. É. Afinal de contas, ainda somos parentes ou não somos? Atenção, quem foi que se inscreveu pro show de variedades aí? Eu e ele. Nós. Dois? É. Então rápido, vai começar daqui a 15 minutos o ensaio. Tá na hora? Vamos embora. Eu já sei, eu já vi que os caipiras estão aí. Na hora certa, a gente acerta eles. Chama a rapaziada. Quer uma maçã do amor, baby? Quero. Ai, que delícia. Aí a professora falou, quero saber quem é que sabe contar aqui. Joãozinho logo, né, se ofereceu. Eu, professora. Aí a professora falou assim, Joãozinho, você pode contar, mas não pode contar com os dedos, tá bom? Então tudo bem. Coloca a mão no bolso, Joãozinho. Joãozinho foi lá e colocou a mão no bolso. Joãozinho, quanto que é 5 mais 5? Joãozinho, pensativo. 5 mais 5. São 11, professora. Ai, que bonitinho. Ainda tá nessa fase. Que fase? O que é? O que é que eu tô nessa fase? Isso aqui me cansa um pouco. Essa
cidade é muito abafada. Vamos comer uma gelatina? Qual sabor que tem? É só escolher. Que isso, irmão? Tá maluco? Tá pensando o quê? Quem é você, coisa linda? Vamos lá, gente. Boa água. Isso aqui é água, água boa. Essa é água, água boa. Tome água, gente. Água geladinha. Essa fila vai demorar. Já conheço essa história, hein? Isso é Brasil demais. Vale tudo nesse país. Serviço público. Ih, meu. Sujou. Melhor a gente ir embora. Vamos. Vai casar. Vai. Vai. Quente hoje, né? Vamos lá! Vamos lá, turma! E a festa continua! Vem aí, a primeira dupla inscrita para o show de variedade! Aí, prazer grande tê-los aqui no nosso espetáculo. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Mas vamos cantar o quê? Ninguém vai cantar, não vai fazer o número da Acoba na Bacia. Acrobacia é uma coisa de ginástica. Muito bem. O senhor é casado, é solteiro ou é enrolado? Pergunta a minha mulher que tá esperando. Não, aquela. Mas vocês moram onde, hein? Sabe onde é Barro Mole? Ali, vizinha Jegue Feliz? Conhece não? Com marca de coceira de dentro. Ali. É, lá, ninguém sabe onde é. Deixa que eu explico. Namoramos? Namoramos junto. É, trabalhamos. Junto. Dormimos. Separado, pra não dar engarrafamento. Porque ele é casado, eu sou solteiro. Então tá bom, vamos começar. Vamos começar com vocês agora, a dupla Didi e Dedé. Volto já. Tá acontecendo alguma coisa com meu tio. Fica aqui que eu já volto, tá? Ha ha ha!
toma um jeito. Deixa eu ver. Tá doendo? Um pouquinho. Acho que tá doendo mesmo. É, tá longe daquela gata. Aquela garota não sai da minha cabeça. Tá difícil pensar em outra coisa. Eu fecho os olhos, só consigo ver o rosto de Sônia no meio daquela festa. Como é que a gente faz agora, sem poder ir na cidade, hein? Pode alguém sentir tanta saudade? Tem cura pra isso? Sei não, Sônia. Sei não. Se a gente pudesse vender a fazenda, a gente ia morar na cidade e ficava perto delas. Não, senhor. Nosso lugar é aqui. Se todos abandonassem a fazenda e fossem morar na cidade, o mundo ia morrer de fome. Quem ia cuidar dos animais? Quem ia plantar? Nós, os homens do campo, é que alimentamos o mundo. Olha, chega uma hora que o homem precisa arrumar uma companheira. Boa noite. Muito felizes e não se separem nunca, porque é tão ruim a gente ficar sozinho. E que vocês tenham muitos bichinhos. Ai. Eu não aguento essa solidão. Eu tô apaixonado e tô solitário. Oh, meu Deus do céu. Não estou com o coração em chames. Meu coração está pegando fogo. Não arranjar umas companheiras, vão destruir a fazenda já já. Tem que fazer que nem eu. Ir na cidade pegar uma moça na mar. O que é que você está pensando, Didi? Imagine só. Fique sabendo que eu vim aqui para a fazenda ficar com você porque eu quis. Agora tem uma coisa, você me enganou. Já não enganei ninguém. Você fala mais nada não, que eu já fiquei irritada, tá? Tá, tá, tá. Amor, chega mais. Amor, chega mais não, Didi. Imagina buscar as meninas na marra na cidade. Isso não existe. Mas eu não falei assim, falei com falado. Você quer saber o que mais? Você lava a louça sozinho. Eu não vou ficar lavando louça pra machão nenhum mais. Não vou lavar a louça pra machão. Quem tá lavando sou eu mesmo. Santa, amor. Olha, ninguém tá aguentando mais ficar longe daquelas gatas. Pô, já se passou tanto tempo. É, mas como é que a gente vai fazer? Se nós não podemos voltar na cidade tão cedo. Gente, eu tenho uma ideia. Ai, uma freguesa. Deixa que eu atendo. O que a senhora deseja? Passou! Passou! Até você! Você é chegado, né? Que isso? Que papo furadinho? Tá vindo com som da maior qualidade? O negócio aqui. Pra chegar até aqui, tomei quatro cantadas do seu Tavares, aquele português, gente. Ô, vem cá, minha filha, casa comida tremeu pro bem. Eu não quis, o papo furado, hein? Nós estamos com saudade de você. Nós estamos morando no Vale Profundo. Tá, então pode vai, deixar que nós vamos até lá. Mas não vive, seu filho. Tchau. Ai, que nojo.
gente descobriu onde moram os rapazes. Descobriu? Onde que é? É no Vale Profundo. A gente só precisa arrumar um carro. É isso aí. Carro, carro. Opa. Opa. Opa, a água esquentou de uma maneira diferente aqui, hein? Marcelo! Marcelo! Olha lá! Olha a água aqui, água! Sumiram nossas roupas? Sumiram as nossas roupas! Eu só queria saber como é que vocês chegaram aqui. Joana, vocês nunca mais foram na cidade. Nós estamos morrendo de saudade de vocês, né? Mas acontece que os pais dessas meninas não sabem que elas estão aqui. Ou sabem? Mas, Joana, se as moças vieram para cá é porque quiseram. Você mesmo falou que as moças agora estão tomando iniciativa igual os homens. Mas o problema, Didi, é que eu conheço muito bem a mentalidade dos pais delas. O melhor que a gente tem a fazer é mandar essas meninas de volta para casa. Ah, Joana, deixa elas ficar, deixa. Né, Ben? É, deixa. Deixa, Joana. Deixa, vai. É por isso que Tá, as meninas ficam. Mas os rapazes vão dormir no celeiro. Ivonete, olha, essa decisão é só por hoje. Amanhã a gente encontra uma outra solução. Mas você sabe muito bem o que os homens da cidade pensam a respeito deles. Tudo bem. Pô, como é que pode, hein? Tão perto e ao mesmo tempo tão longe. Escuta, vocês gostam mesmo dessas garotas? Lógico. Ah, o que é? Não. É? Raptadas? Mas como raptadas? Raptadas, delegado! Foram levadas daqui amarradas! Só não pude reagir porque eu estava desarmado. Só por isso. Isso é dito? E eles fizeram isso? Porque nós botamos eles para correr da cidade. E agora, eles estão com nossas mulheres, nossas filhas. Vamos acabar com eles. Amanhã, vamos organizar uma patrulha e vamos salvá-las. Vamos sair amanhã à noite. E acabar com ele! Quer dizer que a gente veio até aqui à toa? E eu que não vivo sem o meu Zaca. Mas que ideia da Joana fazer isso com a gente? E agora? O que, que a gente pode fazer? Só se a gente fizer uma visitinha aos rapazes. Hein? Olha o que, que a Joana falou, hein? Sim, gente, não sei não, hein? Será? Será o quê? Se a gente não vai ficar com os rapazes, o que é que a gente veio fazer aqui, hein? Pegar fruta no pé, tomar leite fresco. Ah, é? Então, só.
Calma, Afonso. Olha aqui, meu aparecessem por aqui, imaginou? Mas, Joana, os meus irmãos gostam das moças. Não sei disso, não é disso que eu tô falando. Eu tô falando, Didi, é dessa tua maneira de tá sempre me escondendo alguma coisa. Olha que se você não mudar, eu vou me embora dessa casa. Ah, não. Se for embora, deixa meu filho aqui. Então é assim que você gosta de mim? Qualquer discussão, vou embora? Esse amor que você tem por mim? É, você não vai embora, não. Você fica. Quem vai embora sou eu. Ah, Didi. Não, vou embora. Calma, Joana. O mano é assim mesmo. Quando ele esquenta a cabeça, ele sai, dá uma voltinha por aí. Quer dizer, então, que o mocinho aí é temperamental. Tá. Enfim, cada um se defende como pode. Mas e vocês aí? Vão perder esse dia lindo lá fora? Vamos lá, gente. Vamos namorar. Vamos! Duca, mulher. Um tesouro. Coisa de louco. É. Ah. Esse aqui é um pé poderosíssimo. Ah. Deixa eu provar, deixa eu provar. Cuidado, mulher, cuidado. É que tá bom. Quero mais, quero mais, quero outro. Quero outro, quero outro. Que existe, filho, né? Boa. Essa aqui é a receita do vovô, é. Essa é uma rocha. Vai devagar, velho. Vai, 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 vai.
Olha o aviãozinho. Toma, fofinho. É. Tão frágil, assim, caca. Olha pra cima, meu filho. Assim. Beijo, beijo, beijo. Amália, preciso! Amália, preciso! Eu te amo! Eu te amo! Mundo. Eu te amo! Eu também! Vamos à base! Não temos tempo a perder! Onde é que elas vão com tanta pressa? Direita, pela direita! Sempre pela direita! Vamos recuperar a nossa mulher! Para, delegado! Para! Eu não te falei que por lá não ia dar em lugar nenhum? Eu falei que era pela direita! Pela direita de quem volta, idiota! Segue pela direita, pela direita! Volte ao caipira! Ué, alguma coisa está acontecendo errado. Vamos ver, Buscapé? De mulher nenhuma. Olha aqui, nós encontramos a prova. Onde está minha filha? Não estou entendendo nada. Não, não, não. Onde está o chefe da quadrilha, o Didi? Nós não sabemos onde está o Didi, moço. Onde está o Didi? Cala a boca! Bendito, a gente tem que obedecer a lei, Bendito. A lei? Que dê as nossas mulheres. Aquele baixinho escondeu, sumiu com nossas mulheres. A lei somos nós. Mas eles precisam ser julgados, né, Expedito? Tá certo, delegado. Eles vão ser julgados. Mas eles vão ser julgados aqui e agora! Busca perto. Oh.
Meus amigos, nossas mulheres foram raptadas. Foram destruídos. Vocês sabem quem foi? Eu preciso encontrar aquelas moças. Eu sei! Eu vi! Foram eles! Mentira! Da próxima vez, eu acabo com você! Calma, Carlão. Não vale a pena se incomodar com essa gente. Mentiroso, não é? Eu não minto nunca. Da próxima vez vai ser pra valer. Vai virar comida de urubu. Urubu é... A boa, a boa. E agora? Alguém duvida da minha palavra? Vamos nessa, Sônia. Vai mais rápido. Calma, gente, calma. Calma, que Brasil é nosso. Não acredito no que está acontecendo, viu? Só queria saber onde estão as meninas. E o Didi, onde é que anda? Isso é injusto. A gente vai morrer. Eu sei. Pensa que eu não sei. Algum problema, delega? O Expedito, isso não é um julgamento, isso é um assassinato. Calma, delega, calma. Depois que a gente acabar com esses caipiras aí e encontrar as nossas moças, quem sabe um pedacinho dessa fazenda não pode ser seu, hein, delega? Hein? Hein? Eu acho que dessa vez a gente não escapa. É, parece que o Expedito conseguiu convencer os velhos. Nós vamos morrer, meu Deus. Tu não é homem, não? Às vezes falha. Né? Didi! Gente, onde é que vocês vão? Nós vamos levando a Joana pra Tremelim, tá lá atrás. Gente, vocês têm que voltar, os homens estão na fazenda, pensa que nós raptamos vocês. Mas Didi, a Joana vai ter um filho agora, a gente tem que ir pra cidade. Mas meus irmãos vão morrer. Não, a gente volta pra fazenda. Eu aguento, gente, a gente tem que salvar os meninos. Grande, amor, grande. Rápido, gente, chega pra lá, eu vou dirigindo que eu conheço o atalho. Vamos resolver imediatamente. Não tem que ser condenado, não. Senhores. Não podemos mais perder tempo. Qual é o veredito? Culpado. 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 É o fim. A gente se encontra não sei onde. Acabou pra vocês. E eu já tô morrendo de saudade de vocês. Ah, se o Didi tivesse aqui. Que pênis. Vamos logo com isso, acabem com ele. Não faça isso, Expedito. Delegado. É todo seu. Expedito, nós vamos ter muito o que conversar. É mesmo, delegado? Amor, tudo bem? Vai ser agora. Não, faz isso não. Esquece. Pula essa. Amor, é o nosso filho. Ele vai nascer. Vou chamar alguém. Alguém. Por favor, um transeunte. Por favor. Amor, fica calmo. Tô calmo. Ah.
tô aqui. Eu tô aqui, amor. Tô aqui, tô aqui. Irmãos ficaram na cidade. Eu vou sentir falta deles. Eu também, Joana. Mas eles vão ser felizes. Joana, a felicidade não está nem nas luzes, nem nas multidões. Mas então o que é felicidade? A felicidade é você. Te peguei, hein? Ah, são mais três do campo que ficam na cidade. Mas, por outro lado, nós três vamos ter o nosso sossego merecido. Eu não sei. Será, Joana? Será? Para de cantar, Nonato, eu já... Didi! Didi, onde é que você tá? Didi! Didi! Renato! Eu errei um buraco! Agora vocês moram onde, hein? Sabe onde é que é? Em Barro Feliz, Coceira de Dentro, vizinha a Jegue Mole, ali. Ele não conhece, não conhece. É, namorando? Mas ele tá bonito, não tá? Tá bonito. É seu Gugu, tá com a camisa pilha, né? Você não vai pra Globo, não? Gente, pisei no cocô. Criaturas abomináveis. Tarcísio, tu ficou também, Tarcísio? Vai embora, Tarcísio. Vai sim. Deixa eu apresentar. É,
Dedé, Mussum e Zacarias. Enterrado, né? Zacarias. Bora. Ai, não, desculpa. Vai, ação. Meu amor. Quer comer? Quanto? Que é isso, rapaz? Parecia uma tartaruga, a boca. Para com isso, pô. Caramba, a cara do cara, pô, você aí do escurinho. Agradeço a todos meus amigos fazendeiros, entendeu? Quem quiser assistir filme, que faça. De noite acendo o fogo, é só nós dois e mais ninguém. Acabou! Venha, eu passo